Bom dia, moleque doido. Tudo bom? O que você quer? Quer esse? Tá. É esse que você quer? É sim, muito obrigado. O que você faz agora com esse urso aí? Eu vou ver a etiqueta, né, seu burro? Vamos pro Brasil? Quer ir pro Brasil? Quero sim. Que é Brasil, Brasil, Brasil? Nem sei o que é isso. Vou fazer assim, ó. Tá. Vai pro Brasil, vai lá pro Brasil. Como é que faz pra ir pro Brasil? Mostra aí. Faz um tutorial. Como é que faz pra ir pro Brasil? Assim? Tem que apertar, ó. Deixa eu apertar pra você, ó. Você coloca aqui. Assim, aperta. E solta. Acabamos de deixar as malas no check-in. O que ele tá fazendo? Tava falando com a mãe. Vamos por aqui, ó. Acabamos de deixar as malas no check-in. E agora a gente vai pegar. Um voo pra Portugal. E esperar uma hora e meia em Portugal. E depois pra São Paulo. Vamos? Meu, pela primeira vez eu consegui passar com água pela polícia. Eles nunca deixam passar com água. Não sei porquê, acho que por levar alguma substância tóxica ou algo. Então eu nunca tinha conseguido passar com água. Pela primeira vez a gente conseguiu passar com água porque o Maikito está com a gente. O policial falou, como vocês estão com criança, podem passar com 1 litro de água sem problemas. Então graças ao Maikito, não vamos morrer de sede nunca mais. Vou ter que jogar água fora. Nunca mais, nunca mais. É aqui, né? 253. Minha primeira viagem, só trago sorte.
Vou entrar no avião pela primeira vez. Nem olho pra trás, não tô nem aí. Vou pro vazio, vou pro vazio. Qual é o número? 5F. 5F? Não? EIF. Isso no BB? 5E e 5F. Tá. Aqui, né? Aqui. Aqui, ó. Os dois presos no mesmo cinto. Prendi os dois juntos? Prendi. Deixa eu ver. Segurança em primeiro lugar, a segurança. Estamos dois presos, ó, no mesmo cinto. Nossa. Aperta o cinto, Marcos. O piloto sumiu. Esse é muito gordo. Ai, segura. Turbulência. Olha tudo aqui, assim. Isso, ó, tá vendo? Como é que coloca tudo? Tá vendo? O que você tá comendo? Tá aprendendo como é que se coloca a máscara, tá vendo? Só o contrário, vira. Não, tá certo, tá. Ele tá lendo, ele tá lendo. Eu falei que ele tá olhando, que ele tá aprendendo as instruções. Muito bem. Esse voo vai durar pouco, vai durar uma hora mais ou menos, que é até Portugal. Depois o voo demorado vai ser de Portugal até São Paulo, que são 11 horas. O Marco já cansou, né? Já cansou? O meu é igual, ó. Ah, o meu é igual. Tá vendo? O papai. E esse é o da mamãe que tá no chão. Ó, lê essa revista aqui. Pra você ficar calmo. Essa aqui é a Lady Gaga portuguesa. Fake. Agora tá com medo, né? Vaziozão. E agora? Olha aí pra mim. O quê? O número 11 aqui, ó. Aí mesmo, ó. É aqui. Beleza. Senta. É o quê? FG. Aqui, meu. Olha, tá vaziozão ainda. A gente foi os primeiros. Ai, que gostoso. Esse é o FG? É. FG. Suave o lugar, olha isso. Eu falei que eu pedi pra mulher. A Cláudia pediu pra gente ficar na frente, velho. Muito louco aqui. Olha, tem uma espação. Pra... Olha que da hora. Vamos atrapalhar ninguém. Vem. Olha que loucura. Vem. Ai, que gostoso. Ó, se quiser pôr um quarto, tá no meio aqui no chão. No note, viu? É verdade, né? Meu, bandeja pra comer. Hã? Bandeja pra comer. Ah, deve ter outro esquema aqui. Ah, é, deve ser. Que da hora, velho. A gente nunca veio na frente, tem bastante espaço, porque normalmente é a diferença do lugar normal.
Esse aqui é um espaço normal. E esse aqui é um espaço show de bola. Ah, peso máximo 11 quilos, aqueles pedais que dá pra um berço. Um berço, ó, aqueles falam um berço. Aí virem, ele tem quantos quilos? Ah, seu gordo, perdeu o berço. Vai dormir no chão. Olha o que o Marcos ganhou da aeromoça, que da hora. Flip e Flap. Muito da hora. Olha o que veio. Um bichinho. Esse ursinho pra ele dormir. Esse. O que, que é isso? Um olho. Um olho com uma língua. O que mais veio no kit? No kit de meta. Veio um babador. Nossa, coloca o babador aí, meu style. Deixa eu tirar esse cabelo daqui da madeira. Aí. Babador style. Pra eu comer minha papinha T-Kine. E veio. Nossa, jogou no chão mesmo. Adorou. E aqui veio. Isso que eu não sei o que é. Flip Flap. É um livrinho Journey. Pra brincar. Livro? Na banheira. Ah, é. Que da hora. É, é tipo um livro boia. É, pra molhar, que pode molhar. Vamos abrir? Não, não abre não. Ah, não? Não. Que legal. Ele vai gostar muito de brincar com ele fechado. Na praia a gente brinca, amanhã. Na praia é uma merda, mãe. Você não sabe. Eu sou caiçara, mãe. Sou caiçara. Yeah.